Sabedoria do deserto. 52 histórias de monges para uma vida plena. Por Anselm Grun. Tradução Uwe Wegner. Editora Vozes. Canal Leconde. Caros ouvintes, caso queiram, possam e devam, adquiram o livro. E caso pensem em auxiliar este trabalho e fazer parte dele, é possível que se doe centavos por Pix, apoia-se o Vaquinha, para manutenção e dignificação deste trabalho. Muito obrigada a todos, que os poucos e bons que auxiliam. Também é possível comprar livros que chegam até mim pela lista da Amazon, presenteando-nos assim com uma nova escuta que pode ser escolhida nesta lista. E caso você queira que algum livro seja lá incluído, basta solicitá-lo. Também, por favor, eu peço para que curtam, compartilhem, comentem e inscrevam-se no canal, porque tudo isso faz diferença em relação à disseminação deste conteúdo, deste conhecimento e também em relação à ampliação, portanto, do meu trabalho. Muito obrigada pela presença. Peço a todos também para que, por favor, orem por mim e por todos nós e que Deus vos guie e vos guarde sempre, agora e sempre. 44ª história. Ciúme. Abbas Poimen disse: não mores num local em que vês alguém que tem ciúmes de ti, pois do contrário, não farás progresso. Muitos sofrem com o ciúme de outras pessoas. Quem tem sucesso na profissão é muitas vezes invejado por outros. Ou então o chefe é ciumento quando o empregado é mais querido do que ele, mesmo entre os clientes ou outros funcionários. São justamente os chefes egocêntricos ou narcisistas que se encontram cheios de ciúme daqueles que têm melhor aceitação entre as pessoas. O conselho do Poimen parece não ser realista nesse contexto. Se eu sou bom, em todos os lugares existirão pessoas que terão ciúme ou inveja de mim. Nessa situação, para onde irei? Eu não seguiria o conselho do Poimen ao pé da letra. Como imagem, entretanto, poderia ser um útil conselho também para hoje. Recomenda que eu não more onde alguém tem ciúme de mim. Que eu não vá para locais em que outros se tornem ciumentos em relação à minha pessoa. Devo simplesmente deixá-los em seu ciúme, sem se preocupar com isso. Esse tema é deles. Não devo censurá-los. Eles podem ser ciumentos. Só que eu me afasto de seu ciúme. Não resido onde moram. Não entro em discussão com eles. Deixo que fiquem com seu ciúme e vivo a minha vida, sem dar importância ao fato. Se eu me ocupar com o ciúme dos outros, então, assim pensa Poimen, eu não farei progressos em meu caminho. Ficarei somente preocupado com esse comportamento deles. Eu posso criticá-lo nos outros, estabelecendo juízo e sentença. Isso é contramandamento de Jesus. Mas também posso me diminuir, desculpar-me por trilhar meu caminho de maneira consequente e, por isso, conseguir reconhecimento das pessoas. E nesse caso, contudo, não poderei prosseguir no meu caminho. Ficarei estagnado, temendo a atitude ciumenta dos outros. Só obterei progresso se olhar para Deus, em cuja direção estou a caminho. Se olhar para o ciúme dos outros, se residir no lugar em que o ciúme vem ao meu encontro, não farei progressos, mas permanecerei interiormente estagnado.